Alice. Oi. Oi, pessoal que nos assiste. Se inscreveram no canal? Olha, vai ter muita coisa boa pra gente mostrar pra vocês. Dê o joinha, aperta o sininho. E tudo que os youtubers falam, nós falamos também. Gente, estamos aqui no túmulo da mãe do Lula. Luiz Inácio Lula da Silva. Aqui, ó, gente, é a mãe do Lula. Eurídice Ferreira de Melo. Eu também sou Melo, só que meu dois, tem dois L's. Deles tem um só, mas é tudo Melo, tudo a mesma coisa. Aqui é a mãe do Lula. Ó, gente, Brasil inteiro, metade do Brasil, um terço do Brasil pode não gostar do Lula. A gente não tá fazendo aqui propaganda, campanha política pro Lula. Estão mostrando que aqui no cemitério da Pauliceia está a mãe do Lula enterrada. Quer dizer, ninguém tá aqui. Tem restos mortais, é respeito. É, o que tá aqui, gente, é um portal, tanto bom quanto ruim, né? Depende de como você encara a vida. E aqui tá a família do Lula. Conhecemos a senhorinha que trata aqui do túmulo. Vocês veem, é um túmulo humilde e simples, porque não adianta um túmulo gigantesco, sendo que o caixão vai ter a mesma coisa que tem no caixão do rico, tem no caixão do... Tiraram o vaso. Ah, aqui tá tirando tudo, né? Aqui, se a gente for filmar o que estão fazendo com o cemitério. Nossa, aqui tá da Pauliceia, é muito triste. Muito triste. Tiraram o vaso daqui. Roubando. Estão roubando. É... Nome, aqueles placa. Ali, não sei como ainda não tiraram. É, alguns ali. Agora a gente vai pro túmulo do irmão do Lula. Eu pensei que o irmão do Lula estivesse enterrado aqui. Mas não tá aqui. O irmão do Lula, quando o Lula tava preso na cadeia, que foi notícias de que o Lula não podia vir no enterro do irmão, eu pensei que o irmão dele estivesse lá. Mas o túmulo do irmão do Lula é aqui, ó. Ó, o número do Jazi. O irmão do Lula lá, Genival Inácio da Silva, que morreu em 2019, quando Lula estava preso. Ele morreu com 79 anos, porque ele nasceu em 40, né? E esse túmulo aqui, esse túmulo é o túmulo do irmão do Lula. O irmão do Lula comprou esse túmulo, né? No mesmo cemitério onde está enterrada a mãe dele. Eu também fiz uma pesquisa, eu achei que o Lula tinha nascido na Bahia, olha a ignorância minha. Lula nasceu em Pernambuco, eu tinha falado... Garanhuns, o Lula. E a família dele é de lá também. E vocês veem, estão aqui em São Bernardo, onde eles plantaram a raiz deles, aqui em São Bernardo, né? Gente, não vamos questionar quem foram, o que foram, mas vamos ver que nosso cemitério, tão pequenininho, tão humilde, tem pessoas do povo, né? Sem elogios, sem nada de partidário. Se a mãe dos outros políticos estivesse aqui, a gente também ia filmar. Falou? Porém, dê o seu like.